essa Gold Gin, lá da Califórnia, de Arnold Schwarzenegger. Mais água.
Nova Ordem aqui, Salinópolis. Não esqueça de deixar o seu like, curtir o canal, Via Pará. Orla do Massarim. Até a próxima, pessoal. Ao vivo na orla de Salinas. Então, temos uma certa distância aqui do tuber mais badalado de Belém, responsável pelo canal Via Pará. Estamos aqui mantendo uma distância, fazendo a escolta aqui, eu, o sargento Cemitério aqui do Tenente Antenor aí. E vamos manter do padrão aqui para evitar qualquer eventualidade aí com o mesmo. Confirme esse copiado. Um grande abraço a todos aí, fiquem com Deus.